Deus, né? Hoje é mais um dia aí, fazer umas flexão. Antes da gente fazer as flexão, gostaria de dizer que a gente vai fazer aí uns alongamentos antes. Né? Antes é importante a gente fazer um alongamento, né? E aquecer um pouquinho os músculos, para que não haja nenhum tipo de lesão, né? Nesse coisa. Então vamos lá. Colocar alongando primeiro aqui na frente, né? Os membros superiores, puxamos o braço. É importante falar que para cada braço 10 flexão, 10 alongamento. Se eu faço de um lado, fazendo do outro. It's me, Sam Chico. It's me, Sam Chico. It's me, Sam Chico. It's me, Sam Chico. Contra. It's me, Sam Chico. Vira. It's me, Sam Chico. Cabeça embaixo, em cima. Respirando, 7, 8, 9, 10, tombando o pescoço, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, contrário, 1, 2, contrário, 1, 2, ombro, 1, 2, 3, 4, 5, traz, 1, 2, 3, 4, 5, em cima, 1, 2, 3, 4, 5, vamos lá, pule agora, agora vamos direto na flexão, né, e eu vou fazer um pouquinho diferente, fazer um pouquinho mais assim, assim lateral, ó. E aí vamos fazer as flexão, né? De punho, fazer de apoio, encaixa aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, tá ali as 25 no dia de hoje, né? Espero que você esteja empenhado para dar sequência dessas 25 flexão, beleza? Desejo a todos um bom domingo, que
dos pais, que todos os seus familiares estejam de bem com sua saúde. Busque cada vez mais uma boa qualidade de vida, né? Para que a gente tenha uma passagem maior nesse mundo que nós estamos vivendo. Beleza, gente? Um abraço a todos. Vamos embora!